Os dragões espirituais são figuras enigmáticas e poderosas que aparecem em diversas tradições espirituais e culturais ao redor do mundo. Diferente das imagens ocidentais de dragões como criaturas perigosas e destrutivas, nas tradições espirituais orientais e esotéricas, os dragões são frequentemente vistos como guardiões de sabedoria, protetores e seres que possuem uma conexão profunda com o mundo espiritual. No contexto espiritual, os dragões são muitas vezes associados aos quatro elementos: fogo, água, ar e terra. Cada um desses elementos representa diferentes aspectos da vida e da espiritualidade. Por exemplo, os dragões de fogo são frequentemente ligados à transformação, ao poder e à energia vital. Eles simbolizam a força interior, a paixão e a capacidade de superar desafios e obstáculos através da força de vontade e do fogo interior. Os dragões de água, por outro lado, são associados às emoções, à intuição e ao fluxo da vida. Eles representam a capacidade de adaptação e a sabedoria emocional. Assim como a água, esses dragões são fluidos e podem atravessar as profundezas do subconsciente, ajudando na limpeza emocional e na cura espiritual. Já os dragões de ar estão ligados ao intelecto, à comunicação e à liberdade. Eles simbolizam o poder da mente, a clareza de pensamento e a capacidade de ver as coisas de uma perspectiva mais elevada. Esses dragões são muitas vezes invocados para ajudar em processos mentais complexos, na tomada de decisões e no desenvolvimento da sabedoria. Finalmente, os dragões de terra representam a estabilidade, a força e a conexão com a natureza. Eles são os guardiões da matéria física e do crescimento, simbolizando a nutrição, a segurança e o enraizamento. Esses dragões são vistos como protetores da terra e são invocados para ajudar na manifestação de desejos e na criação de uma base sólida em todos os aspectos da vida. Além dos elementos, os dragões espirituais também são considerados seres de grande poder e sabedoria em muitas tradições esotéricas. Eles são frequentemente vistos como mestres ou guias espirituais que podem ajudar aqueles que buscam o crescimento espiritual. Na mitologia chinesa, por exemplo, o dragão é um símbolo de boa sorte, prosperidade e poder. Os dragões chineses são venerados como criaturas benevolentes que trazem chuvas, fertilidade e proteção. Na tradição celta, os dragões são guardiões de portais para outros mundos e são considerados seres que podem viajar entre o mundo físico e o espiritual. Eles guardam segredos antigos e conhecimentos profundos, sendo invocados em rituais e meditações para proteção e para acessar sabedorias ocultas. É importante entender que os dragões espirituais, como qualquer símbolo espiritual, devem ser abordados com respeito e intenção clara. Invocar a presença de um dragão espiritual em práticas meditativas ou rituais requer uma conexão genuína com a energia que ele representa. Muitos praticantes espirituais acreditam que os dragões podem atuar como guias poderosos, ajudando na jornada espiritual e oferecendo proteção em momentos de necessidade. Existem diversas formas de trabalhar com dragões espirituais na prática espiritual. Uma delas é através da meditação, onde o praticante visualiza um dragão correspondente ao elemento que deseja trabalhar. Por exemplo, se o foco é na transformação pessoal, pode-se visualizar um dragão de fogo, sentindo sua energia purificadora e poderosa. Outra forma é através de rituais, onde elementos simbólicos, como velas, cristais e incensos, são usados para atrair e honrar a presença do dragão. Além disso, em algumas tradições, é comum o uso de amuletos ou talismãs com a imagem de dragões para proteção e fortalecimento espiritual. Esses objetos são carregados com a intenção de conectar o usuário com a energia do dragão, proporcionando coragem, força e sabedoria em sua vida cotidiana. Por fim, é interessante notar que, independentemente da cultura ou tradição, os dragões espirituais representam a conexão entre o mundo físico e o espiritual, a união dos opostos e o equilíbrio dos elementos.
Eles nos ensinam sobre a importância de harmonizar nossas energias internas e externas, de enfrentar nossos medos com coragem e de buscar sempre o conhecimento e a sabedoria em nossas jornadas espirituais. Assim, os dragões espirituais continuam a ser uma fonte de fascínio e inspiração para aqueles que buscam compreender as profundezas da espiritualidade e explorar os mistérios do universo. Seja como guardiões, guias ou mestres, os dragões permanecem como símbolos poderosos de transformação, proteção e sabedoria.